Lindas, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje que eu vou mostrar aqui pra vocês é bem diferente. Vai ser tipo uma rotina que eu faço aqui no dia a dia pra organizar a minha cozinha. Então, eu vou mostrar o básico que eu faço aqui, tá? E como eu disse, vai ser um vídeo bem diferente, né? Não olho que eu tô toda descabelada. Eu acabei de organizar aqui as coisas, né? Aqui em casa, então eu tô acentuada e tudo descabelada. Mas é isso. Espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo, tá? Se gostar desse tipo de vídeo, deixe muito like, compartilhe o vídeo para seus amigos. Se inscreva no canal se tu não é inscrito e ative o sininho de notificações. Um cheiro! Então, seus lindos, eu vou fazer uma lousada aqui, tá? E o que eu uso, que eu faço na minha lousada, eu coloco coco, eu não ralo, eu corto ele em pedaços médios, pequenos, porque eu gosto de ficar mastigando. Vou usar leite integral, né? Vou usar também duas caixinhas de leite condensado e açúcar. Os umbus, meninas, eu coloquei nessa vasilha grande para ele cozinhar. Ele já tá pronto, eu vou desligar aqui o fogo e vou começar a amassar eles. E depois eu mostro como vai ficar, ok? Então, seus lindos, depois de eu ter tirado os caroços, tá? Do umbu, aí fica assim, ó. Nesse líquido. Aí eu vou colocar
as duas caixas de leite condensado. Eu coloco toda. Vocês podem estar se perguntando, ah, mas não vai ficar doce? Muito doce? Não vai, porque o zumbu tá muito azedo. Então, tem que colocar tanto o açúcar como o leite condensado, ok? Então, já foi as duas caixas. Eu vou colocar um copo e meio de açúcar. Caso precise mais, eu coloco mais quantidade de açúcar, ok? A minha lambuzada, eu sempre gosto de fazer ela assim, para depois bater no liquidificador. Eu vou misturando tudo e depois bato no liquidificador. Agora eu vou botar os cocos. Ó, como eu disse a vocês, eu gosto dele desse jeito. Depois que bato no liquidificador, ele tritura mais. Eu sempre gosto de sentir os pedacinhos de coco na minha boca. Quando eu tô mastigando, eu gosto de sentir, tá? Então, eu coloco também. E daí, eu venho com a caixa de leite integral e coloco um pouco. Vai ser no olhômetro mesmo, só pra dar um saborzinho mais gostoso na umbuzada. Se você não quiser leite, você não coloca. Se não quiser colocar o coco, você também não coloca. Isso aqui é a forma que eu faço a minha umbuzada. Depois de mexer as suas lindas, ela fica assim, ó, tá? Todos os ingredientes misturou, estão misturados. Agora eu vou pegar o meu liquidificador e vou colocar pra bater. Ó, vou botar aqui uma quantidade. Agora eu só vou bater, tá? Depois de batida, seus lindos, eu vou botar nessa poncheira aqui, esse daqui. Olha como ficou. Fica desse jeito a buzada. Depois eu provo pra vocês. Olha os grãozinhos do coco. Eu gosto que ele fique assim, ó. Ó, deu a poncheira, praticamente encheu a poncheira, tá? Esse aqui eu já vou botar lá na geladeira e vou bater os outros. E vou guardar em outra vasilha. E a umbuzada ficou assim, suas lindas. Eu coloquei o resto da umbuzada aqui nessa vasilha com tampa, tá? Já coloquei ali uma quantidade pra mim comer. E vou fechar a tampa e guardar na geladeira, suas lindas. Eu amo comer umbuzada com farinha, tá? Então, eu sou do tempo da roça. Eu amo fazer isso. Então, pra quem gosta, né, fica aí. Aproveita, saborear aí minha umbuzada com farinha. E pra quem não gosta, testa. Pra ver se é bom. Eu gosto, assim. Eu como ela pura, mas amo comer ela com farinha. E a umbuzada, ela ficou com um gosto muito bom. Ficou docinha. Não doce demais, mas na medida certa. Então é isso, seus lindos. Espero muito que vocês tenham gostado desse dia aqui comigo, tá? Se vocês gostarem de vídeos assim, deixa aí nos comentários que eu posso estar trazendo mais. Um cheiro, meninas. E até o próximo vídeo. Tchau.